Ao mesmo tempo que é um privilégio tão grande para mim chegar até você, é uma responsabilidade maior ainda, porque eu vou dar conta a Deus daquilo que eu estiver falando com você. Porque você é essa pessoa tão preciosa aos olhos de Deus. Ainda que algumas vezes você se sinta assim, tão nada, outras vezes você se sente até como se fosse uma mulamba qualquer, alguém que é pisado pelos outros, Cuspido pelos outros, mas aos olhos de Deus, você sempre é uma pessoa única. Você não está aqui simplesmente porque foi um acidente o seu nascimento, porque você estava dentro do projeto de Deus para a sua vida. Porque aos olhos do Senhor Deus, hoje nós somos bilhões de seres humanos vivos sobre a face da Terra. Mas, ao mesmo tempo, ele olha para você como se você fosse a única pessoa aqui. Pode parecer tão estranho isso, mas a capacidade do Senhor Deus é infinita. Ele vê você durante todo o tempo. E não há um momento sequer que os olhos dele não passam sobre você. Por isso que a Bíblia diz assim que os olhos de Deus passam por toda a terra para se fazer forte. Para com aqueles cujo coração é perfeito para com Ele. Mas ter um coração perfeito para com Deus, se o nosso coração é um coração assim tão dúbio, um coração assim tão enganoso, um coração tão frágil, ora o nosso coração vai para um lado, ora vai para o outro, ora está lá em cima, ora está lá embaixo, uma hora sorrira, outra hora chora, uma hora está gemendo, mil coisas assim. Mas Deus nos deu uma chave tão preciosa, que é a oração. A oração é comunhão com Deus. A oração não é para ficar repetindo as mesmas coisas, sabe? Deus não é para você ficar repetindo, é como se você gravasse, igual antigamente tinha a fita cassete, e você gravava uma oração e ficava repetindo aquela oração o tempo todo ou depois você ceder a mesma oração. Não é repetir a mesma oração muitas vezes, é falar com ele. Da mesma maneira que Deus fez que cada dia pudesse ser um dia diferente do dia anterior, porque a cada amanhecer Deus renova sobre nós as misericórdias dele. E são as misericórdias dele a única causa de nós não sermos consumidos. Então a Bíblia diz que a cada amanhecer ele renova sobre nós as suas misericórdias. Então, por isso, quando eu leio aqui o Salmo de número 13, esse Salmo é aquele grito do coração de alguém que está assim ansioso, querendo uma intervenção divina. Talvez você já tenha batido em tantas portas de uma religião, de outra, de sistema, de doutrina, disse daquilo, mas há uma porta. E essa porta chama-se Jesus. E Jesus disse: Eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, entrará, sairá, achará pastagem, em outras palavras, a liberdade. E ele ora dizendo assim: Até quando, Senhor? Até quando, Senhor? Até quando esquecer-te-ás de mim para sempre? Até quando ocultarás de mim o rosto? Até quando estarei eu relutando dentro de minha alma com tristeza no coração cada dia? Até quando se erguerá contra mim o meu inimigo? Atenta para mim, responde-me, Senhor Deus, ilumina-me os olhos para que eu não durma o sono da morte. Para que não diga o meu inimigo, prevaleci contra ele e não se regozije os meus adversários, vindo eu a vacilar. No tocante a mim, confio na tua graça. Regozije-se o meu coração na tua salvação. Cantarei ao Senhor porquanto me tem feito muito bem. Aqui, no Salmo 13, o salmista começa só lamentando, só se eu não me engano, só reclamando. Dizendo, ninguém liga para mim, ninguém se importa comigo, nem Deus está aí para mim. E eu já fui para tantas igrejas, já passei por tantas religiões, já fiz tantos sacrifícios, já fiz tantas ofertas, já fiziste aquilo, não aconteceu nada. O importante é você saber que Deus se importa com você, não é por aquilo que você faz, não é por aquilo que você deu. Tudo que você precisa, você recebe apenas por uma única coisa, pela graça de Deus. E a graça do Senhor Deus é tudo que nós necessitamos. É tudo que nós precisamos, mas é tudo o que nós não merecemos. Aqui o lamento do salmista dizendo: Até quando, Senhor? Até quando eu vou suportar? Esquecer-te-as de mim para sempre. Aí ele começa já a alimentar o quê? A incredulidade. Deus nunca se esquece de você. Você pode se esquecer dele. Mas você não passou a existir simplesmente quando você nasceu. Na mente de Deus, você já existia. Porque para Deus não existe nem passado, nem futuro. Para Deus é sempre o quê? Presente. Presente. Não há um momento sequer que os olhos dele não estejam sobre você. E aqui o salmista grita, até quando ocultarás de mim rosto? Ao contrário, o desejo de Deus. É que você veja o rosto de Deus. Mas aí você diz, mas, pastor, Deus não tem, não tem rosto. Mas Jesus Cristo veio. Jesus não se parece com Deus, Jesus é Deus. E Jesus Cristo dizia: Quem vê a mim, vê o Pai. Quem vê a mim, vê o Pai. Por isso que Jesus Cristo veio exatamente para nós podermos saber como que é Deus, como é o Pai, para conhecermos o coração do Pai, para vermos o poder do Pai. A palavra diz que o Senhor andou por toda a parte fazendo o bem, curando os enfermos, libertando os oprimidos, se alegrando, fazendo sinais, prodígios, maravilhas. Não pense que Jesus Cristo veio simplesmente para fundar uma religião, e buscar seguidores? Não. Ele veio para buscar e salvar o homem. A mensagem que Jesus Cristo disse: Eu vim buscar e salvar o que se havia perdido. E o que, é que estava perdido? O ser humano. Lá no jardim do Éden, o homem pecou. O homem se perdeu, voltou as costas para Deus. Mas Jesus veio exatamente para resgatar o homem. Todo o Velho Testamento vai demonstrando passo a passo a realidade que o Messias, o ungido, o Filho de Deus viria com esse propósito de ser o caminho, a verdade e a vida para ligar o homem ao Pai. Por isso ele grita aqui: Até quando se erguerá contra mim o meu inimigo? Muitas vezes você acha que seu inimigo é pessoa de carne e osso. Não, o inimigo é Satanás, é seus demônios. E Jesus Cristo disse, o diabo está aí, para matar, para roubar e para destruir. Mas ao contrário, Jesus disse, Eu vim, eu vim para que você tenha vida e a tempo com abundância. Eu vim para que você desfrute de vida. Não significa que muitas vezes se acha que vida é aquela pessoa que tem muito dinheiro, é aquele que tem uma casa maravilhosa, é aquele que tem coisas. não, não importa. nós não somos o que somos do lado de fora. nós somos o que somos do lado de dentro. nós não temos o que temos do lado de fora. nós temos o que temos é do lado de dentro. o nosso tesouro não é aqui. o nosso tesouro é lá do outro lado. E aqui o salmista continua rasgando o coração, dizendo, atenta para mim, responde-me, Senhor Deus meu, ilumina meus olhos para que eu não durma o sono da morte. Atenta para mim. Essa é uma oração que você nunca precisa pedir para Deus olhar para você, que Ele sempre está olhando. Sempre está olhando. O grande problema é que você fica olhando sempre mais para sistemas religiosos ou doutrinas, ao invés de ter essa comunhão com Ele, esse relacionamento com Ele, a intimidade com Ele. Mas agora o salmista rasga o coração dizendo: Ilumina meus olhos para que eu não durmo o sono da morte. Ilumina os olhos, meu Senhor. Para que não diga o meu inimigo, prevaleci contra ele. E o propósito de Deus é que você não seja simplesmente esmagado pelas trevas. Jesus Cristo veio vencendo e para vencer. Por isso que a palavra diz para não darmos lugar ao diabo. O inimigo diz prevaleci contra ele. Não. E nem se regozijem meus adversários vindo eu a vacilar. Seus adversários não são simplesmente pessoas de carne e osso. São demônios também que querem fazer você tropeçar, vacilar. E vacilar é você que está em pé, e a pouco está caído, prostrado, lá embaixo. Mas você precisa tomar uma decisão sua. Por isso que o verso 5 diz assim, No tocante a mim. Confio na tua graça. No tocante a mim. Você muitas vezes fica tão preocupado com os outros, você precisa se preocupar com você. E quando você se preocupa com você, isto atinge toda a sua casa, atinge toda a sua família. Há uma promessa na Escritura que diz: crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. No tocante a mim, confio na tua graça. Regozite o meu coração na tua salvação. Ele termina dizendo assim: cantarei ao Senhor porquanto me tem feito muito bem. Mas existem pessoas que cantam a Deus só lamentos, só súplicas, só gemidos, aquelas músicas assim de tanta solidão, ao invés de cânticos de júbilo, cânticos de alegria. E é isso que Deus tem para você. É isso que ele deseja que você venha usufruir aqui. Não são promessas lá para a eternidade, são promessas para nós enquanto estivermos aqui. Cantarei ao Senhor por quanto me tem feito muito bem. Você tem que falar, tem feito para mim. Muitas vezes você acha que Deus tem mais prazer no outro que em você. Não. Deus não faz acepção de pessoas. Por isso que ele diz que eu e você não podemos fazer também acepção de pessoas. Todos nós somos amados e queridos por Ele com o mesmo amor. Então, ao terminar esse nosso encontro de hoje, a minha oração é esta: que você possa vivenciar esta realidade, que você possa desfrutar desse prazer tão grande, mas tão grande, de ser. O que a Bíblia diz que você é, de você ter o que a Bíblia diz que você pode ter, de que você pode fazer o que a Bíblia diz que você possa fazer. Então, você pode muito mais, porque a Escritura diz: tudo posso naquele que me fortalece. Então, tome posse dessa palavra, procure viver intensamente essas promessas. E que o Senhor te fortaleça cada vez mais e mais. Eu te abençoo no precioso nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Foi um prazer falar com você. Graça e bendita paz, hoje e sempre. Amém.